Vamos chegando devagarzinho. Regula os graves, médios e agudos, meu DJ. Marcelo Pofo já tá com a gente. William Júnior, alô! Canta pra nós. E o coronavírus, como é que tá aí? Como é que tá o som aí? Tá bom o som? A gente precisa de amigos. A gente precisa daquele abraço, tá faltando. Oh não. Solta. E aí, como é que tá o som? Tá bom? Não começou a live ainda, estamos só esperando a galera chegar. Rolê dos Aliados tá na área, Cascavel. William Júnior diretamente de Minas Gerais. Are you ready? Let me know. Are you ready? Let me know. Vamos lá, subindo, subindo. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Jump around now. Tá só começando, ainda estamos nos esquentando. Estamos esquentando ainda aí. Bruno Taparel chegando agora, Edmilson Mão Boquinha. Que sonzera é essa, meu DJ? Marcelo Borges, diretamente dos Estados Unidos. É Estados Unidos, você tá, Marcelo? Vitinho Pereira. Aê, Vi! Estamos só esquentando, não começou a live ainda. Fulano Ciota chegando também. Regula, DJ! Essa música, pra quem não sabe, ela foi o tema do Coronavirus. Dá pra ouvir mais uma vez? Só se primeiro. Você só ouve aqui, viu? Luiz e Cíntia, boa noite! Tô só regulando os graves, médios e agudos. Jean Franzoni também chegando lá de Rolândia, Paraná. A todos os grupos do WhatsApp também, moçada, que dá maior força aí, viu, gurizada? Semana que vem vou dar um papo sadinho aí pra falar o nome da gurizada. Gasga não, DJ. Som tá batendo duro aí, Matias. Vanderlei Caduri, meu brother. Grande Vande. Estamos só esquentando, não começou a live ainda, hein? É que agora a gente espera a moçada chegar. Em nome da Tarampos, em nome da Seven Drive. Por isso que quando você assistir as lives depois, começa lá pelos 15 minutos, aí já começamos. Aí é a abertura oficial da live. Estamos 2 anos no ar. Foram 80 lives. Foram 80 semanas. E hoje a gente está aí na 81.
Regulando, regulando. Eduardo Jorge chegando agora, Wesley Alves da Sul, manda um salve aí pra Cleven de Sapezal, Juliano lá do Campo Mourão. Eu mudei os cabos aqui, cuidado pra não fazer confusão na hora, DJ. Não abrimos a live ainda, não abrimos, então estamos só aquecendo. Dá um alô pro Laurão. Está fazendo aí o quê? Fazendo mocotola em Pedro Gomes. Ô, oh, da próxima vez me convida, viu? Ô, oh, Pedro Gomes. Cidadezinha da fronteira. Gosto demais aí, viu? Pessoal da Creúna também, hoje tem sorteio pro pessoal da Creúna aí. Alguém da Criúna tá por aí? E tem os pendrive também, os pendrive. Você que tá chegando lá, agora a live não começou ainda, estamos só esquentando. Aproveita e já vai compartilhando. Michel Bonato, estamos aqui no Paraná congelado, tá frio. Faça ideia, Mangueirinha. Pessoal do Iretama chegando agora também, viu, Marcinho? Salve, DJ! Moçada de Garapuava, vem comigo! Já compartilha pra nós que você tá concorrendo aí a um pendrive recheado de música. Semana que vem a gente tá bolando aí uns brindes especiais pra você aí. Pessoal da... E agora, hein? Agora, meu amigo, não anotei! Alex Júnior tá comigo. Quero mandar um abraço especial pro Alex Nunes, lá de Bauru, é isso? Irmãozinho meu que tá aí. Vamos fazer aquele vídeo pro você. Aguenta aí, Alex. Esse é brother. O Alex falou assim pra mim: ô Celso, falaram aí que o Gustavo Lima que iniciou, que deu uma largada nas lives. Foi você, não foi? O imperador tem sua moral. Vamos até tocar um remix dele hoje, que sobrar tempo. Éder Peck de Campo Verde chegando agora, Éder. Marcos Costa lá de Pomerode, Santa Catarina. Eu quero um pendrive, o cara falou ali, ó. Então compartilha aí, ó. Mas já vai compartilhando que de repente de sorteio aí você, cadê? Tem 10 links de música também, isso aí pra você. Agora tem que falar no microfone, senão não sai ali. Evandro de Santa Mariana, é você, meu brother, quanto tempo? Manda um alô pra Rondonópolis. Vamos mandar um alô pra Rondonópolis aí. Hadaway. Matiasson diretamente da fronteira. Renan Seba, o homem das artes, atual arte, valeu, Renanzinho. John Kell da Top do John Kay, chama Mega Me. Rodrigo Valim tá assistindo também. O Clóvis Júnior chegando agora também. Kelly Douglas Colomba. Pessoal de Curitiba, Paraná, hoje sono.
se não, não sabe. Juliana Filipac, um abraço aí pro pessoal da Araucária. A cidade do combustível. Pessoal da Aparecida de Goiânia também tá agora. A Seu Gomes diretamente de Bombinha. Até eu sei. Começa agora, Live 81, para todo o Brasil, para todo o mundo. Como é que estão as coisas por aí? Maestro lá de Nobres, William Júnior de Barzão de Mim. Kelly Douglas Colombel diretamente de Chapadão. Aô, Chapadão. Em nome da Tarampes, em nome da Seven Drive. Segura a nós! Vem comigo! Já vai compartilhando aí, amiguinho! Almeida, parabéns DJ Jorge Paulo, só as melhores. Dudu Laugner, só Sonzeira Celção. Isaac Lopes é sentido, mas é meu hobby de tratos DJ. Gustavo Siqueira, logo logo estaremos juntos, se Deus quiser. Já compartilha pra nós aí, amiguinho, compartilha pra nós.
Reginaldo Amaro também vem aí, Jaraguá do Sul, tamo junto. Vai, DJ. Josimar Lima lá de Sinop, acelera, DJ Denis Rodrigo. Que aí, Tocuegui? Kleber Costa Pieta tá com a gente. Fabinho Antônio, lá da Doctor. Fabinho Antônio, Antônio Carlos. E aí, pra todo mundo, Doctor Sal. Tá só começando o Live 81. Vem comigo, compartilha aí. Faz ao vivo. Tete Santana, boa noite. Regula, DJ. Paulo César Cardeal. Aê, Paulo. You can make me whole again.
Tudo. Agora o melhor da Dance Music vai começar. Começando no passinho do boneco, Felipe Agaruleto, show, man! Regula, DJ! Só as top, valeu, Thiago Caprini também chegando agora, Jorel da Silva!
John Oliveira chegando agora diretamente da Andradina. John Robert. E aí, como é que tá? Como é que tá essa vida? Tudo mudou, né, galera? Tá foda aqui também, viu? Mas vamos em frente. Nós somos brasileiros, porque brasileiro não se entrega nunca. Vamos pra cima. E sempre o Pai do Céu que tá lá em cima, olhando por nós. Dobre o seu joelho. Peça força pra Ele que Ele te dá. Como eu falo no meu DVD, quem tem Deus tem tudo. Comigo, S81, alocador Felipe Miguel Araucária. Volney Gonçalves e Volney. Quem compartilhar tá concorrendo aí os pendrive e 10 links de música, compartilha aí. Fortalece pra nós. Sempre em nome da Tarampas, em nome da Seven Bros. Digita lá, live DJ Celso, manda lá no Instagram pra nós. Hashtag live DJ Celso, faz aí. Faz um videozinho aí. Se tá com vergonha, manda o baixinho. Fazer com os baixinhos, faz. Só tem pequenininho lá, ó. Santos manda muito bem. Edson Oliveira, essa é boa, DJ. Alex de Nortelândia, Vaguinho de Três Ranchos, meu Goiás. Ô, Vaguinho, saudade de você. Pessoal do GEM, Grupo Elite Mineirense lá de Minas, vem aí. Maquinho, Vitinho, Maquinho da Real Transportes. Maquinho, ficou top o CD do Maquinho, hein? Que loucura!
E aí? Já compartilhou pra nós? Já compartilhou? Você não compartilhou, compartilha, fortalece. Semana que vem tem muitos brindes massa pra vocês. Mas hoje tem aí 10 links de músicas e um pendrive recheado de música. Aí na sua casa. Hey DJ, where's the bass? Pump it up while your feet are stumping, and the jam is pumping. Look ahead, the crowd is jumping. Pump it up a little more, get the party going on the dance floor. See, 'cause that's where the party's at, and you find out if you do that. Sucesso das pistas. Bora, Andrade. Robson Santana, toca o Didi Agostino aí. Vamos tocar um Didi Agostino pro menino.
Fui achar o DJ Agostinho e o Alexandre. Juliano, Felipe, Filipac. Alô, William. Brian, Araucária. Alô também. Jonathan, Jonel. Só o ouro, DJ, só o ouro. Mais uma sonzeira aí da Dance News. Angélica e Clebinho, lá de Tangará, assistindo aí. E aí, Clebinho, meu brother. O Zé Asfontora chegando aí também. Top dos top, vem comigo. Já compartilha aí que tá concorrendo ao pendrive 10 links de música. Compartilha aí, Clebinho. Live 81 para todo o Brasil, para todo mundo. Alemão lá de Curitiba, e alemão. Juliano falando das velhinhas da Cusco. Oh, bons tempos da velhinha da Cusco. Thiago Caprina chegando agora, valeu Thiago. Logo, logo vamos voltar. Se Deus quiser. Come to me now, I will take you.
Beer Cunha chegando agora. Lindomar Castro, é nóis de Minas, hein, Lindomar? Tá frio aí nas Minas Gerais. Pra quem não sabe, a gente casou aí, viu? Lá em Belo Horizonte. Fui buscar em Belo Horizonte. Vamos soltando o corpo, vamos lá, quebra tudo, Kleber. Bora compartilhar, meu povo aí, Johnny. Sidney Meirelles e a minha Maringá. Ô, oh, Maringá, velho. Uma que marcou e marcou de novo. Márcio Zanella chegando agora, Roberto Domingos, Laurindo. Boa noite, Ney Celso, aqui é DJ Beto. Regula, Beto. Meu amigo Cri ali de Balneário Camboriú. Aí, Cri, pessoal de Marília, São Paulo, Cristiano. Alex Nunes tá indo aí, Alex. SPL Audio Car sempre na. Não responde a SMS. E eu escrevo a diretez. Pode chorar, pode mão por dar do rito. E dar-se a estica até a meu pito. Mané que não que tem lá. Sonzinha batendo forte aí, galera. Gilvânio Porfírio aí, pessoal de Gaspar, Santa Catarina. Vem aí o CDzão. Como é que é o nome do grupo dos meninos? Deixa eu ver se eu acho aqui. É, grupo. E agora, DJ? GFA, lembrei aí, ó, QRA. E aí, Juca? Grupo Flogão e Alucinar. Moçada do trecho aí. Segue o baile, tio, segue o baile. Uma que marcou, marcou demais.
8 horas a gente fez o sorteio hoje aí. Você que ganhou, entre em contato, hein? Ganhou aí da Estúdio Z. Vai escolher lá no site. Beleza. Vai receber na sua casa sem custo nenhum. Só que tem 48 horas, hein, meu amigão? Acho que é Souza, Souza o sobrenome dele. Ô Ju, PKS, Sassu! PKS, bro! Estamos aqui no procedimento da live. Em nome da Seven Drive, em nome da Taramps, toda a família Taramps. Cláudio Souza. Ô Cláudio, acho que foi o Cláudio Souza que ganhou ali, ó. Acho que foi você que ganhou o brinde, Cláudio. Vi a foto ali, Cleberson Souza. Cláudio Souza, dá uma olhadinha aí. Leandro Sagantini, Lindomar Batista Santos, GSP. Grupo Sul Paranaense. Ave Maria, tá na área também, meu irmão? Vamos soltar essa aqui então pro chofé, vai lá. Que aí tocou é Gui? Live 81, 81, 81. Manda um abraço especial pro Jonas de Ponta Porã. Pessoal da rádio, eu anoto e não sei onde anoto. Regula, regula, DJ! Das nossas lives. Cadê o eco, meu DJ? Um salve aí pra Feliz Natal, ô Mato Grosso, velho! Alex de Hortelândia também, Antônio da Frimeza de Medianeira, Antônio! Loja Virtual de Acreúna! Tem alguém de Acreúna ainda aí? Vai ter um brinde aí, ó. Patrocínio da Virtual de Acreúna. Tem alguém de Acreúna? Manda um comentário que vamos sortear. Brothers, The Moon. Essa versão cantada em inglês, hein? Joacir Alves, diretamente de Dourados, é Joacir. Anca do Já. We'll be right back.
o Oscar Negrão. Adriano, lá de Boituva. O Oscar, lá do Triângulo Mineiro. Quinho Ribeiro. E aí, DJ, compartilha pra nós. Hélio Machado de Floripa. Como é que tá Floripa? Como é que tá a capital da magia? Alguns dizem que é a capital da sacanagem. Será que é, amigão? Aí, vai vendo. Chega da Phaser, né? E olha que não tem o famoso simples. Vamos lá, DJ Augusto Tavares. Leandro Brites. All my friends keep telling me that I should leave you for a while. Trazendo ela. Lasgo, lasgo, lasgo. So you must show. Em homenagem ao nome de uma cidade, quem não sabe. Isso mesmo, Kellyson Souza. Kellyson Souza, manda um alô aí. Lohane, e aí Lohane? Meu amigo Gilvan Barbosa de Campo Verde. Diego Belusso de Romelão. Live! Em nome da Tarantos! E Second Draft! Que viagem é essa, meu DJ? Regu!
canta pra nós. William Jules, André, Jair Oliveira Arantes, do Cuiabá curtido, quero mandar um abraço especial pro meu amigo Hudson. E aí, Hudson, lá do Cunha. Regula, DJ. Quem não lembra, quem não lembra aí dos bons tempos da maturidade de Balneário Camboriú? A gente falava assim. E aqui começa mais uma noite na maturidade. Pessoal de Curitiba que desceu a serra. Moçada aí do Rio Grande do Sul. Pessoal de São Paulo, Tales do Tempo da América, Music Hall, oi Cuiabá, velho. Ao som de Darulli, Sunstar. Vem comigo, vem comigo. Yes, yes. Live 81. Subindo, subindo, vai comigo, vem, vai comigo, vem. É nóis, é nóis, é nóis, tio. Be your guiding light, be the
amigo Flávio Marques. Lá de Uberlândia. Regula o eco, meu amigo. Pessoal de Sapucaia do Sul também, daí. Quem compartilha aí tá concorrendo ao pendrive. Compartilha aí, amigão. Compartilha aí, marca os amigos no comentário. A partir de agora, quem marcar dois amigos no comentário aí, vai levar o link de música. Quero ver. Tá valendo. 10 links de música separadinha, ó. Anderson Alves, lá de Vera. Ei, Vera, velho. Silmar Borges, São Paulo. Continua Júlio César Alves. Olavo Tavares. E aí, Olavo? Eu sou de Cabo Verde, da África. Um abraço pro seu irmão. Pessoal de Blumenau aí, eu vi também. Júlio Oliveira. Viajando pela zona sonora. Nessa quinta-feira, valeu, Michael. Sago de Concórdia. Toca céu, meu brother. Tava esquecendo de você tocar. E aí, toca céu. E aí, tô. Toca falou que vem o CD novo dele aí, viu? Será que vem mesmo, Toca? A galera quer saber. Marcos Godoy, de Novo Hamburgo. Deve estar frio aí, Marcos. Adriano de Conquista, Bahia. Flávio Alexandre de Diamantino. Quem sabe canta, só pra recordar. We'll be right back.
bom demais recordar. Vou trazer o Joaquim Cubilha, lá de Santa Cruz, Dourado, Mato Grosso do Sul. Trazer uma aqui, ó. Essa aqui, ó. Anos 80. Vamos tocar um pouquinho aí. Depois dessa, vou tocar aquela assim, ó. Forever. E aí, Flávio Galber, tá frio aí no Porto Alegre? Tá gelado em Porto? Grazi Costa e Canoas, Grazi, como é que tá aí? On a lonely night, I'm full of shadows, toss you in away. I walk alone a million miles. And I nearly died, cause my lucky star is gonna fade to gray. I feel alone a million times. And you push me down. Essa aqui não quer tocar, não. Essa aqui não tem jeito com ela. Ela falou que não vai tocar de jeito. Ai, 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 caiu tudo. Rio Grande do Sul. Essa é pra vocês que vocês gostam do rock and roll. O remix mais que demais. Rolê dos Aliados, valeu. Andrea Kunzler, lá de Porto Alegre. Ah, é, os palpito. Que foi, DJ? Dá um probleminha na agulha. I want to hide. I want to tear down the walls to hold me inside. Hey, Luiz, e sim. Reach out and touch the. Tá frio aí na fronteira. Where the streets have no name. Oh, Fábio Martins, valeu. Where the streets have no name. Yeah.
despedidas das nossas lives. Regula, DJ. Essa versão você só ouve aqui. Bruno Tafarel tá congelado. O pessoal tá debaixo da coberta, olhando pro celular assim. Aqui na praia liguei até o ar, liguei até o ar condicionado. Quem marcou o amigo aí? Não vi ninguém marcando o amigo aí pra compartilhar. Marcelo Cari, Serina, Bataguaçu, Manuel também de Apucarana. Tá 12 graus aí na Apucarana, velho. Giovanni Porfírio, fala aí, corneta, fala aí. Adriano Stein.
Quero mandar um especial pro pessoal da 048, onde era realizada aí a Retro Mix. Teve uns problemas aí, mas quando voltar na edição de reinauguração, vou estar aí com vocês, viu? Juntamente com o DJ Gustavo Siqueira. Valeu, Gustavo. DJ Teco chegando agora, só toca as melhores. Ele que faz sua live aí, toda sexta-feira, digita aí DJ Teco. Isso aí, moçada, estamos chegando ao final. Valeu, Caxias do Sul. Última lá de Caxias do Sul. Ganhou o primeiro link da noite. Everaldo Wolf. Pessoal de Campo Verde, Alessandro. Quero mandar um abraço pro Station Alves, da Conveniência, fora de hora. Cadê o nome da gurizada aí que eu tô falando? Sou Fortinho lá do Ceará. 25 years and my life is still. Vamos lá, mais uma aí. Moçada, não sei se vocês viram aqui, uma hora eu voltei rápido. E quebrou uma agulha. Eu tinha uma agulha de reserva aqui, mas ela não tá funcionando muito bem, então nós vou ter que encomendar outra amanhã, viu? Celso, Cojura, já, você já ganhou o link, viu? Admoço, mano, Boquinha, o segundo link da noite. Bruno Tafarel, quero um, valeu, Bruno, terceiro link. Thiago Caprini já ganhou. Francisco Lourenço, quarto link. Juliano Câmera, VIPs da noite. Ah, coisa boa. Juliano Paim, ganhou o quinto. Xande Higger, o sexto link. Vou sortear mais aí, aguenta aí. Relations, the moon, the sun's in the sky. Relations.
essa semana. 26 anos da morte de Ayrton Senna. Oh, saudades. Quando eu lembro do Ayrton, eu lembro daquela corrida. Vai, DJ. Que ele correu só numa marcha por 5 voltas. Você lembra disso? Agora aqui eu vou ter que mixar só com uma agulha mixar 2. Por isso que eu lembrei de Senna. DJ Amarildo. Ei, Amarildo, velho. Agora eu vi, agora eu vi o pessoal da conveniência. Amigo David, Japinha do Sumaré. Bogas aí, Bogas. Já, já do Rabicó. Doutor Fala, Lorgan. Léo, que mais? Velho Tim. Amigos, Staton, Alves, conveniência fora da hora lá de Rondonópolis. Falei ou não falei, Adriano?
Quem não lembra dessa aqui, ó? Rock set, baby! O pendrive não saiu ainda. Helder lá de Sinop. Joacir Alves, valeu. Josimar Itajaí. E essa aqui? Equipe Chama, que é nós. De Mineiros, Goiás. Saiu o pendrive agora. Vamos lá. E aí, pra quem que vai? João Lucas Cristiano tá assistindo de Boituva, São Paulo. Pensei que era Santa Catarina. Dina Mato chegou agora. Meu amigo Canjica, esqueci do C, Canjica. Natalie Vídeo de Guarantã. Dinei Correia, DJ. O Ney Mariano, Cidrolândia, Mato Grosso do Sul. Essa é a última, 81. Vai sair o pendrive, moçada. Vai sair o pendrive. A partir aí do Juliano Filipac. Aí, o Juliano marcou todo mundo. Já ganhou o link também, viu, Juliano? O William Júnior ganhou o link também. Baixa o volume, Dizinho. César Paulino. Ô, Dinei, fiquei sem agulha aqui, Dinei. Vai no braço. Pessoal dessa aí, Paraná também, tá por aí, o David. Tina Matos é Campo Grande. Ô, oh, saudade do flashback do Marcão do Gugu. Paulo Silva de Itapema, ô, menino. E a moçada que quiser adquirir o pendrive aí, tem pendrive, galera. Eu só não anuncio porque eu não aguento atender todo mundo, entendeu?
Mas eu tenho o pendrive na promoção. Você que tem interesse aí, vai lá, manda mensagem. Ô DJ, como é que é? Como é que funciona o pendrive? Como é que é o procedimento? Olha o Eduardo Floripa! Pendrive DJ vai pra quem? Roosevelt Pedroso de Cuiabá. A partir do Roosevelt Pedroso. A pergunta é: tem que ter uma perguntinha pra dar clima. Os guri que é o pendrive DJ. Os guri da catequese, vai vem. É nóis, Queiroz. Tá vindo o CD do Gen aí, viu, moçada? Grupo Elite Mineirense. Tá vindo mais, quem mais? Tem o pessoal do Shrek também, cadê? É o grupo... É o que é Real Shrek, esqueci o nome do grupo, Shrek. Fala, vamos tocar mais um. Vou terminar com essa música que eu comecei, que ela fala desse momento que a gente vive, que ele espera que alguém fale a verdade. A gente só quer a verdade, nada mais. E essa música fala disso, viu, galera? Então tá, a pergunta é: qual era a dansteria ou a boate em Balneário Camboriú que eu, DJ Celso, toquei por 25 anos? Aqui pertinho, Balneário Camboriú. Como é que era o nome da casa? Quem falar ali vai ganhar o pendrive. Vamos ver se a moçada tá antenada aí. Olha a sonzeira aí, DJ! Terminamos com 1.100 online, tá bom demais. Valeu, Danilo Martins. Como é que era o nome da danceteria aí? Alguém falou? A danceteria que eu tocava aqui do lado em Balneário Camboriú, que eu toquei por 20 anos. Como é que era o nome? Quem sabe aí? Jordi Schultz, Baturité. Quem não lembra? Aqui começa mais uma noite no Baturité. Are you ready? Let me know. Are you ready? Let me know. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Jump around now. Então, né? Estamos finalizando. Não dá pra sair com menos de 1.000 online, é sacanagem. Deixa baixar de 1.000, eu saio. Thiago Caprini, já tem. Ariel Schenner, ganhou aí 997.
Beijo grande, moçada. Muito obrigado por estar comigo aqui essa noite. Queria que vocês soubessem que eu faço isso de coração, viu? Fico 2 dias aqui selecionando músicas, porque a gente não pode tocar o que a gente quer. Voltou pra mim. A gente tem limitações pra fazer essa barulheira toda. Então não é fácil, não. É quarta e quinta o dia inteiro. Hoje eu acordei 5 da manhã, já preocupado, tenho que separar. Essa aqui é uma que eu achei, ó. Achei legal demais. Eu quero um link, DJ. Já saiu 8 links, tem mais 2. Valeu, Dilmilson, irmão, a boquinha. Aqui, o meu brother lá de Cascavel, Vitinho. John Oliveira. Fabiano de Chapeca. Não vi você hoje, Fabiano. Você ganhou, Juca, o 9º pendrive. Falta um. O 9º pendrive, novo 9º link. Quem ganhou o pendrive foi Gardi. Gardi Schultz, foi você, meu anjo. Não sei se é mulher, se é homem. Nessa quinta-feira aí, Gardi Schultz, ô louco, piá, você que ganhou. Pensei que era uma mulher. Lindomar Alves, manda um alô aqui pra nós de Fátima do Sul. Ô, oh, Fátima do Sul, valeu. Pessoal de Francisco Beltrão também, Leandro Tiogo. São Miguel do Guaporé, Rondônia. Wagner Silva do meu Cuiabá, Cuiabá. Rosimeire Silva do Timão, é nóis. Ô Gardi, achei que era menina, é um brother. Gardi Schultz, ô louco, piá. Bruno Taparel, aô. Aí dá pra ir embora, né?
Valeu, Gardinho Chutes, é de Capanema. Aqui, ó, a porrada. Cadê, DJ? Cadê? G-I-G-I-G-A. Essa aqui não é não, DJ. Era a amostra, era outra, moçada. Isso aqui tem eu falando. Aí, ó. É nóis, Queiroz. Essa eu fiz pro chofer aí. Beleza? Beleza. Sorte e saúde, então. AM. Grupo Inimigos do Horário. Vai começar a folia, DJ. Vai começar a folia, DJ. Essa é boa, viu? Essa eu fiz pros caminhoneiros. Moçada, faltou um link, né? Então vamos dar mais um link. O último da noite. David Pá. Ó. Se você. É, os que foram sorteados no link tem que ter compartilhado a live, senão perde a oportunidade de ganhar, beleza? A semana que vem eu vou estar sorteando aqui vários brindes. A gente está negociando os brindes aí, talvez a Tarump, Seven Drive ou alguns parceiros aí, tá? Sorte e saúde então, que Deus abençoe cada um de vocês. Falta um link, DJ. Vou dar pro rolê dos aliados Cascavel, beleza? Ô brother aí, ganhei um link de música, tá? Sorte, saúde, que Deus abençoe, valeu! Só falar embora, o pessoal começa a entrar de novo. Aí não, né? Aí é terrível. Renan, informática, valeu. Eu quero o link, DJ Paulo Antunes. Você que não ganhou o link e você quiser adquirir o pendrive, como eu falei antes, eu tenho alguns pendrives. Eu não anuncio porque daí fica muita gente e eu não consigo atender vocês. Se você que tem interesse aí, entra em Jetzt muss alles gut gehen.